9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Welcome to the Security Cast. Security Alert. Knowledge deep and vast. Safety first. Safety first, we blast. Fala, fala, galera! Sejam todos bem-vindos aí a mais um SecurityCast Interview, nossa quarta edição, trazendo uma pessoa super especial. Mas antes de falar quem que vai ser aqui, eu quero agradecer a vocês aí, dar boas-vindas a todos que estão nos assistindo. Muito bacana aí, principalmente aos nossos seguidores ali, ao pessoal que é um SecCast Member, a gente está muito feliz aí. Caso você não seja um SecCast Member, lembrando, né, que você, para ter acesso a esses vídeos aí de primeira mão, você pode ser um SecCast Member, basta você assinar, né, o nosso código aqui. Eu sempre coloco o código, de vez em quando eu acerto, tá? Aqui, boa, agora acertei. Tá aí o código, tá? Se vocês quiserem, quem não acreditar no QR Code, é só olhar aí na descrição do nosso vídeo. Lá tem um linkzinho para vocês acessarem para se tornar um SecCast Member. Você vai ter sempre acesso primeiro, tá? Então a gente lança o vídeo primeiro para o SecCast Member, depois, com o tempo, a gente vai lançando os vídeos dessas entrevistas aqui, mais do que especiais, com os nossos amigos aqui que vão participar. Bom, sem mais delongas, tá? Vou te chamar aqui o nosso convidado de hoje, que é o Sandro Suffer. Seja bem-vindo aí, Sandro. Eu acho que eu acertei o seu sobrenome, né? Acertou sim, senhor. Obrigado, é um prazer muito grande estar aqui, cara. Cara, muito bom ter você aqui no SecurityCast, um projeto aí que você sempre apoiou, você está sempre assistindo, né? De vez em quando você aparece aí, dado eu sei que sua agenda é conturbada. Mas você, quando aparece lá, é bem legal a sua participação nos nossos webcasts, nosso podcast aí, né, quinzenal. Fico muito feliz de trazer você aqui. Cara, como eu sempre falo, né, para o pessoal aqui, eu não gosto muito de apresentar e falar, né, porque senão fica aquela robotizada. Eu falo, pô, o Sandro é isso. É legal quando a pessoa fala assim, cara, quem que é o Sandro, saca? Eu sempre faço essa pergunta assim, quem que o Sandro é, onde ele está hoje, o que que ele está fazendo? Então, apresentar para a galera aí, trocar para a galera já te conhecer, que para quem ainda não te conhece, que eu acho difícil ter alguém que nunca ouviu falar de você. Maravilha. A minha definição curta é um micreiro que deu mais ou menos certo, né? Eu sou um cara assim, apaixonado por tecnologia, mesmo antes de computador ser popular, né? Eu tenho uma idade, vou entregar a minha idade aqui, 49 anos, comecei a mexer com computador aos 12 anos, eu tive acesso à computação muito cedo, estudava em escola pública e na época tinha um ônibusinho que ia lá para ensinar Basic, Turtle, linguagem de programação com monitorzinho CGA verde e tal, e eu fui um dos escolhidos, porque eu provavelmente estava ali de bobeira no pátio da escola, e dei sorte, comecei a encher o saco do meu pai, eu devia ter uns 11 anos nisso, aí lá com uns 12 anos e meio, quase 13, eu ganhei meu primeiro computador, um TK90X. E daí para cá, já se foram alguns anos e, por sorte, tive muita felicidade de trabalhar em empresas muito boas, com colaboradores muito competentes, com desafios bem interessantes na área de segurança já há 30 anos agora, né? Tecnologia, um pouquinho mais, né? Uns 40 e poucos, mas de segurança há 30 anos já. Pô, bastante tempo, a trajetória é grande aí, bem legal. Assim, Sandro, toda vez que a gente tem alguém aqui, eu acho legal você falar assim, você falou do início, né, TK90, mas geralmente tem aquela virada do profissional, né, pô, assim, como é que é aquele primeiro emprego, assim, o primeiro lugar que você trabalhou, que você falou assim, pô, curti mexer, né, foi a primeira vez que eu li alguma coisa e falei, quero fazer isso o resto da minha vida. Legal. Eu acho que a sensação que eu tive quando comecei a mexer com computador, e realmente eu sempre fiz isso, mexi com computador, eu nunca fui um cara, por exemplo, nunca fui um excelente desenvolvedor. Mas eu sempre fui um bom administrador de sistema, de redes e tal, e antes de existir internet, existia um negócio chamado BBS. E aí eu já, quando tive meu primeiro PC, foi um 286, antes do 386, eu fiquei atrás disso, não consegui botar um modem para funcionar, na época era modem de
300 baus, ou coisa assim. Aí quando tive de 1.200 baus, já tinha um 386. E aí eu consegui acessar umas BBS fora do Brasil, descobri que já tinha BBS em São Paulo. E aí eu, nessa época, eu tô falando em 91, 92, abri uma BBS em Brasília, tava começando as BBS, né? Eu moro em Brasília. E tive muita sorte que meu pai, ele tinha de investimento da vida, assim, duas salas comerciais bem pequenas, assim, e uma desalugou, e na época ele alugava a sala junto com o telefone. E o novo inquilino lá falou, não quero telefone, não preciso. Uhum. Fixo, né? Porque nessa época o telefone fixo demorava 6 meses para você ter, né? Bom, eu vou até informar aí para os novatos aí, que hoje em dia chegam e compram o celular com linha e tal. Na época que eu era pequeno e o senhor também, você comprava uma linha telefônica e ela vinha com ação da empresa telefônica. Caraca. Era um negócio que passava de pai para filho, tipo imóvel, né? Era uma coisa muito doida. E aí meu pai teve, sobrou na casa dele, onde eu morava, né? Eu era ainda adolescente. Sobrou um telefone a mais, tinha dois telefones lá. Eu falei, pai, tem dois telefones e tal, vou abrir o BBS. O que é BBS? Falei, não, um negócio aqui e tal. Aí a BBS Free, na época eu causei maior impacto, porque tinha umas BBS pagas em Brasília já duas. E eu anunciei assim, o slogan era, pra que pagar? Moleque de, sei lá, 14, 15 anos. Desafiando as grandes de Brasília. Desafiando, já. Na época, Persocom, que já era grande, depois virou, né, empresa grande e tal, já tinha Mandic lá em São Paulo, tinha outros e tal. E a ideia era isso, era um 386 lá, que depois virou 486, free, 30 minutos por dia, geral. Naquela época, à noite, pulso era mais caro. E aí eu comecei a mexer com o quê? Na época, DOS... Windows, peguei assim, Windows, né, NT 3.51, 4.0, então mexi com rede PX, TCP/IP, então tudo assim, era uma coisa que ao mesmo tempo era uma coisa que eu me divertia e era uma coisa que eu estava aprendendo, né, então mexia muito com administração aí de sistemas e tal. Tive um acesso, minha irmã um pouco mais velha que eu, passou na UNB, tinha acesso aos sistemas lá da UNB, da Universidade de Brasília, né, federal, e aí ela não sabia mexer, eu comecei a mexer. Nessa época eu conheci Blue Box, comecei a ligar para uns lugares divertidos, Rempack e tal. Acessava Rempack, né? não cheguei a pegar a pré-Rempack, eu estou esquecendo agora o nome, tem um nome brasileiro aí que é mais velho ainda, mas eu não cheguei a pegar não. Mas acessei isso e tal. E aí fiz ciência da computação no UNB, passei no vestibular lá, isso em 93, né? Eu já tinha 18 anos. E aí meu primeiro estágio foi na Embrapa. Centro Caraca. Nacional de Recursos Genéticos e Tecnologia. Por que que eu fui fazer estágio lá? Tinha algumas opções, mas lá tinha internet de 2 mega e Silicon Graphics para você não só administrar, mas como cliente. Você imagina aquelas máquinas, para quem não conhece Silicon Graphics, bota aí no Google. Isso é Unix, né? Irix, né? Então já administrava Windows, aprendi uma coisa de Unix nesses acessos que eu tinha lá em IX, em Solaris, na UNB, da minha irmã. E aí pronto, aí comecei a mexer com isso, administrar Unix, Solaris, IX, Silicon Graphics. Nesse estágio, dentro de 6 meses, 9 meses que eu estava lá, teve uma invasão. O pessoal invadiu lá e tal. E aí foi meu primeiro incidente que eu respondi, né? Isso em 93. Aí pronto, fui mordido pelo bichinho, digamos assim, da segurança, gostei daquilo, comecei a estudar como é que funcionava o incidente, como é que funcionava vulnerabilidade, como é que você podia defender, evitar, analisar. E de lá para cá, eu trabalhei em vários outros lugares, não quero também ficar... Eu sei que a intenção é falar sobre mim hoje, né, mas é um pouco extenso até pelo caso da idade, né, mas assim, depois eu trabalhei em telecom, trabalhei em financeiro, trabalhei em algumas consultorias, até que abri a empresa, a Pura, que já está aí há 12 anos no mercado. E esse é o resumão da história da minha experiência. Pô, cara, bacana, né? Esse início de carreira é engraçado, cada um tem um bicho diferente que morde a gente, né? Eu, por acaso, minha primeira experiência também foi com a IX, né, da IBM. Foi legal. Eu trabalhei na Caixa Econômica na época. Legal. Fazia virada de cartão de crédito, cara, nos sistemas lá. Embet, exatamente, era Embet mesmo. Depois ainda tinha que mandar para uma impressão para o pessoal guardar aquilo lá impresso em algum lugar nos cofres que o pessoal ia buscar lá. Cara, isso é loucura, na madrugada toda fazendo isso. Meu primeiro emprego, meu primeiro job. Muito legal. Pô, bacana, cara. Tá, assim, né, eu sei que, né, na vida, é lógico, a gente teve esse momento aí, sei o que o bicho mordeu e tal, mas tem uns momentos marcantes. Eu talvez tenha quase certeza que eu vou falar aqui, mas
eu vi que você já tem aquela veia do empreendedor no início, né? Você falou, pô, você já foi batendo de frente com grandes BBS no Brasil, já lançando uma gratuita ali. É, depois eu cobrei um dinheirinho, assim, 10 reais por pessoa e tal, dava um dinheirinho ali pra mim. Era um freeware, né? É, era um freewarezinho, é. Mas, é assim, exato, né? Você empreendendo e tal, já botando de frente ali, e talvez o momento mais marcante na sua vida tenha sido o momento que você virou a chave e criou a Pura, né? Não sei se seria esse momento, mas eu acho que seria. Deve ter sido um dos mais marcantes, né? Não, sem dúvida foi, mas eu acho que eu tive, de novo, um pouco de sorte, porque, claro que, assim, quando você gosta do negócio, é apaixonado por alguma coisa, como você é, Elcio, você dedica muito tempo livre àquela coisa, né? Você coloca muitas horas que você poderia estar com a sua família, você poderia estar fazendo um hobby, etc. E você não se sente trabalhando. A grande verdade, que não nos ouçam, né? Que quem trabalha com o que gosta e acha efetivamente... E eu sou um cara, assim, por exemplo, incidente, tá quebrando o pau. Eu amo, cara. Eu trabalhei em grandes bancos, em grandes empresas de telecom, em outros clientes e tal com isso, e eu gostava muito disso. Então, eu nunca me senti incomodado às 3 horas da manhã, no domingo, quando alguém me ligava para resolver algum incidente. Aquele espírito... curtia, né? Eu brinco que se eu não fosse de TI, eu seria bombeiro, entendeu? Eu gosto dessa coisa de tá pegando fogo, vamos resolver e tá, tal. Então, a grande virada realmente foi, depois de uma carreira, né, trabalhando em grandes empresas, ter aberto a minha própria empresa, né, e sair aí de 2 pessoas para perto de 80 pessoas hoje em dia, né? E com muito sucesso, graças a Deus, trabalhando em setores que eu sempre trabalhei na minha carreira inteira. No meio desse caminho tem uma coisa que eu tenho orgulho, que infelizmente, quando você tem empresa, é muito difícil você manter, que é um blog, né? Eu tive um blog que era o sseguranca.blogspot.com, né? Esse blog aí durou, eu tenho que olhar, mas pelo menos aí uns 6 ou 7 anos. Caramba. Ele meio que... Eu vou até fazer aqui uma inscrição e dar uma olhada aqui, mas ele durou um tempo legal, teve muito acesso, eu tive até uns posts em inglês na época e tal. Foi de 2008 a 2008, efetivamente até 2014, 2015. Depois, de 2006, 2018, tem alguns posts lá, mas já é comemoração de 10 anos do blog, não sei o que, essas coisas assim, só para manter. Relembrar. E era mais ativo no Twitter, né? Meu usuário do Twitter lá é Sufert, né? Hoje em dia, como você vai para o meio corporativo, etc., eu brinco que eu sou influencer do LinkedIn, né? Então, eu ponho muito artigo no LinkedIn, muito comentário no LinkedIn, tenho lá perto de 30 mil seguidores, sigo um monte de gente, me atualizo muito também via o próprio LinkedIn, né? Mas essa coisa de você trocar com a própria comunidade, tive a oportunidade também de ter alguma experiência acadêmica, né? Como professor também, algumas pós-graduações, como professor mestrado profissionalizante de energia elétrica da UNB para peritos, né, da Polícia Federal e outros peritos estaduais, que é uma área que também eu trabalhei muito tempo, né? Essa parte específica de forense computacional, né? Perícia e tal. Então, acaba que assim, tem um momento que, poxa, eu já tive essa experiência toda, já tinha tido inclusive a oportunidade de dar aula na Interpol, para peritos de lá, né, de vários países, durante 3 anos consecutivos, dar aula para o ICAN, dar aula para o pessoal da HTCI, isso em vários países diferentes. Caramba. Aí uma hora eu falei assim, poxa, talvez seja o momento de abrir empresa. Abri, a empresa começou praticamente com eu fazendo serviço, né? Eu lembro muito bem os primeiros serviços, assim, muito legais, assim, tipo, exatamente esse caso que eu te falei, temos um grande problema, é uma fraude interna, é um incidente, você precisa vir aqui, aí você tinha que ir lá, fazer todo o processo de cadeia de custódia, análise dos logs, nada de malware, sistema operacional, né? Graças a Deus eu sempre tive muito conhecimento, file system e tal, então facilitou muito a minha vida nesse sentido. E aí, com o tempo, você vai fechando um projeto, fechando outro, aí você contrata mais gente para ajudar, e a empresa foi crescendo. A gente teve a oportunidade de revender vários produtos também, a gente que trouxe para o Brasil NetWeeters, a gente trouxe para o Brasil Carbon Black, a gente trouxe para o Brasil Verodin, a gente trouxe para o Brasil algumas tecnologias bacanas, né, que hoje em dia são da, sei lá, VMware, Carbon, da Cisco, não sei o que já foram compradas. Dell também, né? E depois a gente, mais ou menos há uns 4 anos atrás, teve a ideia de lançar uma plataforma própria nossa, né, que é o BTT, que é de inteligência cibernética, né? Então, é o nosso carro-chefe hoje, responsável por 80% do que a empresa faz. E a gente tem também serviços especializados, né? Está retomando essa parte de forense computacional forte. E agora está com serviços ofensivos também, contratando o mercado em um grande amigo, por acaso chamar o senhor também, tem essa coincidência, né? Estamos aí trabalhando também em serviços associados a CTI, outros tipos de serviços ofensivos, está dando super certo, e a gente está aí com perto de 200 clientes, então tá super aquecido aí, e empresa crescendo, ajudando, sempre
debatendo, participando de muitos eventos, né? Esse ano vão ser, acho que, 15 conferências ou eventos que a gente vai estar participando, seja palestrando, seja patrocinando. A gente, dois eventos, ou três eventos internacionais, né? Eu tive no First agora, no Japão, em Fukuoka, a gente é membro, né, do Fórum de Times de Resposta a Incidentes, do mundo inteiro, foi a primeira participação nossa. A gente vai estar no Underground Economy, lá no Conselho da Europa, em Estrasburgo, em setembro. A gente vai estar também, se não me engano, em setembro ou outubro, no Gartner Expo, que é o grande evento do Gartner em Miami, né? Na verdade, em Orlando. Vai ser o segundo ano que a gente vai estar participando. Então, a gente está também, acabou de abrir um escritório em Miami. O Maurício, que é nosso sócio, está indo, foi para lá, já está morando lá. A gente está começando a expandir negócios internacionais. Então, é isso aí. A gente continua sendo nerd, mas a gente começa a estudar outras coisas, né? Business, negócios, expansão internacional, produto, né? Como é que o produto pode ser apresentado, parte de interação aí com canais também. Então, é sempre um aprendizado. Saber contratar bem é um grande segredo, eu sempre digo isso, né? Assim, é muito importante você saber contratar gente que é apaixonado também, mas que também soma, que não é só uma extensão do seu braço. É o caso de vários contratores que a gente fez recentemente. Aí você mesmo, assim, o Longinus, né, o Anquises, o Bira e outros tantos que a gente tem contratado aí no mercado. É bom, realmente, contratando algumas feras aí. Eu fui nesse bolo escondido, acho que você errou o nome, né? Acho que era outra lista que você confundiu aí e me colocou sem querer. Você deve ser. Deve ser. Mas brincadeira à parte, é um negócio legal, assim, uma coisa que eu sempre tentei ser, né? Que sempre foi, assim, ser um cara que na hora que você entra na parte de gestão, coordenação, você acaba tendo que ter o um olhar, né, muito focado no seu time e esquecer um pouco do técnico. Você vai entender, óbvio, mas você não está ali mais menos bom. Eu nunca curti isso, eu sempre, lógico, né, sempre gostei de tratar de pessoas. Isso para mim é sempre muito bacana, você ter um time, né, você entender como é que eles vão interagir, entregar o serviço, entender como ela está bem naquele dia ou não, como é que você pode ajudar. Mas eu nunca gostei de largar a mão do técnico, né, por isso que eu sempre continuei palestrando. Tá? Eu vejo que você tem muito disso também na sua veia, né, uma coisa que eu admiro bastante você, que você não... Eu posso sentar aqui e conversar contigo do Bit, né? E ao mesmo tempo posso falar assim, cara, vamos falar aqui de M&A, vamos falar aqui de... Eu acho que no Bit eu não chego mais, não. Vamos de Kbyte para cima, entendeu? Porque eu vou ser bem honesto, assim. Você falou em momentos importantes da minha vida. Eu acho que um dos momentos mais importantes da minha vida foi quando eu trabalhei num grande banco. E eu era o cara que resolvia os grandes pepinos na área de segurança. Assim, eu desenvolvi muita solução pro próprio cliente. Eu era terceirizado no cliente. E eu era o cara que, assim, ó, a gente precisa de uma solução de gestão de vulnerabilidade interna, não existe. Eu desenvolvia. E eu nunca fui um grande desenvolvedor, então o que eu fazia? Eu fazia na época em Perl, depois em Python e tal. Depois vinha um time, pegava aquilo que eu fiz e eu fiz, nessa época, eu tive essa experiência muito legal de criar produtos. Apesar de não ter a parte comercial, eu saí um pouco, digamos assim, de ser um cara de administração de sistemas, de resposta a incidentes ou de forense computacional, para um cara que criava produtos a partir da demanda de um cliente. É diferente. Uhum. Então, por exemplo, gestão de vulnerabilidade não é um negócio que era exatamente a minha praia, mas eu criei um sistema, estou falando de dezenas de milhares de máquinas que usaram durante anos esse sistema que eu criei. Ah, eu que fazia o agente final que ficava lá na máquina? Não, mas eu criei todo a interface, o banco de dados, como é que funcionava, relatório, correlação, a lógica do negócio. Aí, claro, teve um momento que, calma, vamos instalar isso aqui em máquina de produção, não pode ser esse código que você fez aqui, pelo amor de Deus, vou chamar um desenvolvedor para fazer aqui especializado. Então, eu descobri, eu tive um pouco, de novo, né, um pouco de um benefício, que é uma coisa que eu falo com muita gente que está começando. Aí, uma dica, talvez pode ser um corte aí, né, ou seja, uma dica do Sandro para quem está iniciando. Se coloque em situação em que você possa fazer a diferença. Então, assim, nesse cliente, eu era novo ainda, estou falando de 22, 23, 24 anos, e eu era o cara que resolvia os grandes pepinos, porque eu era o cara que pegava o negócio e saía do outro lado. E a expectativa era, resolva o problema do curto prazo, que eu vou chamar alguém para resolver do médio e longo prazo. Mas isso é mais comum você conseguir aonde? Ou você trabalha numa consultoria, numa empresa que tenha grandes clientes, ou você começa a fazer um estágio ou como júnior num grande cliente. Dificilmente você vai conseguir isso em outros locais. Né? Você precisa estar no lugar, e aí eu acho que, de novo, né, telecom e setor financeiro são... É uma escola. Uma escola muito interessante para você desenvolver isso. Então, eu sempre falo, se você pudesse colocar em situação
em que você possa usar o seu skill e uma capacidade. E aí eu acho que é uma capacidade grande que eu sempre tive e que eu sempre admiro nos profissionais. É o cara que sabe que não sabe. Mas ele não tem medo de dizer que não sabe e que vai tentar aprender e conhece os seus limites. Por exemplo, eu acabei de dizer, algumas vezes não sou grande desenvolvedor, não sou, eu não diria que nem sou desenvolvedor. Se você olhar meu currículo, não tem que eu desenvolvo. Né? Uhum. Mas, por outro lado, know-how de várias coisas em volta, né, desse mundo, inclusive de criação de produto eu tenho. Então, quando eu contratei, por exemplo, a equipe para desenvolver o BTT-NG, que a gente já tinha um BTT que foi meio criado por mim, meio para o Helder, um grande abraço para o Helder, que hoje está no booking.com lá na Holanda, era um negócio que saiu muito da minha cabeça e tal. Quando eu contratei a equipe nova para desenvolver o NG, eu não sou um cara de negócio falando de regra de negócio para o cara criar um produto. Eu sou um cara que já tem uma experiência de criar 3, 4, 5 produtos que foram usados por milhares de pessoas para um time de desenvolvimento. Então, eu me coloquei numa situação que talvez não fosse uma natural para mim, né? Em aceitar esses desafios e tentar sair do outro lado. Então, acho que é um perfil que eu admiro também quando encontro em profissional. O cara que pega o negócio e sai do outro lado, e se ele não conseguir, sabe falar não. E o não, ele não demora 2 dias. Ele é assim, tipo assim, ou o senhor virar para mim e falar assim, Sandro, estou precisando fazer um pentest aqui no sistema GCP. Estou precisando de um profissional aí que conheça de nuvem. Cara, eu não tenho conhecimento, know-how, para ser capaz de, em uma semana, entregar alguma coisa razoável para você nisso. Então, eu vou te dizer que, obrigado, não consigo. Agora, se você virar para mim e falar, Sandro, eu tenho um caso aqui que teve um incidente dentro do Google, mas é um Linux que roda lá, e eu quero que você analise a parte do Apache que foi... Pô, não, beleza, cara, aí já é diferente. Eu tô falando de um mundo que eu consigo navegar, que eu consigo atuar e eu consigo entregar para você. Então, você saber... Também, eu vejo muito isso no mercado hoje, né? Às vezes as pessoas, elas são muito generalistas e esquecem de deixar claro aonde é a especialidade delas, né? Assim, o que você faz que você faz muito bem. É importante você ter uma capacidade de ser generalista, mas também é fundamental você ter skills específicos que o mercado vai acabar te reconhecendo por isso, né? No final do dia, né? Então, por exemplo, a parte de segurança ofensiva, sei pouquíssimo. Resposta a incidente forense, é minha vida, minha carreira praticamente inteira, inteligência cibernética, etc. Parte de segurança de aplicações. Cara, eu sou incapaz de pegar um material pronto de um curso de desenvolvimento de seguro e passar isso. Não porque eu não conheço os conceitos, mas que não seria verdadeiro, entendeu? Entendi. Eu não conheço, eu nunca trabalhei com isso, eu não sei. Então, se eu quisesse, nessa altura do campeonato, fazer isso, eu teria que estudar isso por um tempo, ter essa capacidade, fazer algumas entregas, para eu falar, não, consigo dar uma aula disso, né? Fazer alguma coisa dessa linha. Então, acho que isso aí, às vezes, falta um pouco para o pessoal ter a noção que ninguém sabe tudo. Né? E cada vez menos, tá? As pessoas vão saber tudo, porque a área de segurança é uma área meio, ela não é uma área fim. Então, você tem diferentes necessidades de segurança em diferentes situações, diferentes posições da empresa, né? Perfeito, eu sou bem, compartilho muito com você disso aí, né? O cara saber falar que não sabe, eu acho que é muito mais bonito, né, do que falar que sabe e não saber, né, de verdade. Não entregar, exato, não entregar bem. Não entregar bem. Né? E outro ponto, eu acho que fundamental também, é o que às vezes você tá ali na guerra, né, que nem você falou, estamos na guerra, cara, não sei, mas é para dar um jeito, eu vou ter que dar um jeito, né, eu vou correr atrás, vou estudar, não, vou me virar. Mas isso precisa estar claro, né, quer dizer, uma coisa é o cara te contratar, para fazer, porque assim, como eu falei, né, eu sou bombeiro, né, então assim, eu sou bom de resolver pepino, agora assim, eu te garanto que eu não sou um bom arquiteto. Se você quiser uma coisa bonitinha, né, que vai ali, um engenheiro civil, tal, não, cara, eu vou resolver assim, vou dar o jeito inicial e o futuro, você precisa de um time para executar, esse é o meu perfil, porque é um perfil de forense, de resposta a incidentes, né, assim, o perfil focado na resolução de problemas específicos. Já o cara que, por exemplo, trabalha com segurança de desenvolvimento, é um cara que precisa ter um know-how que ele é construído em cima de anos e anos de um conhecimento de linguagem de programação, casos de uso, aplicabilidade daquilo. Né? Quer dizer, não adianta você fazer um salto para isso, no meu caso, fazer um salto para isso. Para mim seria uma coisa que não faria sentido. Mas, por outro lado, tem coisas, por exemplo, a própria inteligência cibernética, que se você responde incidentes,
A gente, por acaso, da Pura, já é o sétimo ano seguido que a gente é a única empresa do Brasil, acho que três da América Latina, que participa do Verizon Business Data Breach Investigation Report, né, que é o Verizon DBR, que é o maior relatório do mundo sobre casos de vazamento de dados, investigação de vazamento de dados, porque a gente faz muito esse tipo de serviço. Então, se eu faço isso durante anos, décadas, eu tenho capacidade de desenvolver uma solução que monitora isso e mostra para os clientes onde isso está acontecendo, que é o caso das soluções de inteligência cibernética. Uma coisa leva a outra. Mas tem alguns saltos que eu acho que são, digamos assim, seria uma tentativa de ser generalista que, para mim, não faz muito sentido. Agora, se tiver o seu alcance, por exemplo, eu faço análise de malware. Pô, então, se você faz análise de malware em baixo nível, você entende bem de desenvolvimento. Não tem jeito. Você entende como a máquina funciona, o código de máquina, etc. Poxa, eu vou passar para, talvez, segurança de aplicação. Pô, tá próximo. Não é um bairro tão distante, não é outra cidade, né? Então, eu acho que isso aí é uma coisa que é interessante a gente avaliar também. Boa, faz muito sentido. Cara, e você falando assim, né, de carreira, né, e, pô, mudar de carreira, etc. Né, na minha carreira eu tive um ponto bem fundamental, foi quando eu comecei a trabalhar com Red Team, sabe? Foi, enfim, faz já em torno de 10 anos que eu comecei a curtir, palestrar sobre isso, né? Enfim, faz mais de 10 anos um pouco. E teve uma virada para mim, né? Teve uma virada chave que eu segui para aquele lado porque que eu queria profissionalmente seguir, né? Tem um histórico atrás. E como é que foi a virada para você nessa parte de forense e inteligência cibernética, né? Porque quando você começou a Pura ali, o tempo que você falou, já trabalhava, não era um assunto difundido, ainda se falava de segurança meio que generalista, né? Tinha um pin test, segurança que nem se falava em blue team, né? Que era segurança no geral e acabava por aí. Então, como é que foi essa virada de chave, você fala assim, que você começou a entrar e encabeçar nessa área? É, eu acho que por demanda mesmo, depois que eu contei desse incidente que eu tive, que eu trabalhei como estagiário na Embrapa, depois eu fui contratado como terceirizado lá e tal, depois fui trabalhar num banco, numa empresa de telecom, etc. Já nesses lugares, eu já fui com essa, digamos, esse chapéu, esse boné de resposta a incidentes e forenses, porque eu já tinha desenvolvido alguma experiência nisso e fui com essa pegada. Então, os sistemas que eu desenvolvi dentro dessas empresas, os times que eu gerenciei, etc., estavam sempre já ligados a isso. Mas são grandes clientes, né? A gente está falando de... Posso citar nome hoje em dia, não tem problema, né? Sim, não, pode ficar à vontade. Banco do Brasil, Brasil Telecom, né, que depois virou Oi e tal. São clientes muito grandes em que a demanda já existia, mas a gente tinha uma área disso. E eu fui talvez o primeiro cara de resposta a incidentes que trabalhou no Banco do Brasil mesmo que terceirizado. Na Brasil Telecom, eu fui o primeiro coordenador que existiu. Eu já fui como coordenador para lá, de resposta a incidentes, para atender tudo que envolve, né, parte corporativa, boa parte da parte também de engenharia. Na época, era um quarto entrante aí de 3G, né, na época, então tinha um serviço de valor agregado, essa parte de voicemail, de né, MMS, na época, WAP, né, você lembra de WAP, que é um negócio que existia, de internet no telefone, na época que o telefone era tijolão, então... A gente está falando aí de 2001, 2002, 2003, por aí. 2003 para frente. Época que se você usasse, ia chegar uns R$500 na internet, a conta de telefone. Nossa, se você mandasse uma foto viajando para Goiânia, meu amigo, tipo, pega lá um e-mail, você dá um jeito de abrir um e-mail, pega aquele e-mail com uma resolução maior e manda uma foto para alguém de Brasília, de Goiânia, de São Paulo para o Rio, você vai pagar aí uma baba, né, por isso aí. É uma época interessante. Mas aí eu peguei, de novo, né? Quer dizer, eu tive um pouco de sorte, porque eu peguei, desde a época que não existia internet comercial no Brasil, eu tive acesso na Embratel, né? Primeira vez que a Embratel falou, vamos ter acesso comercial, tive acesso a isso era 94, se não me engano, né? Que a Embratel mesmo era o provedor, né? Será antes de ter os provedores, assim, tradicionais que vieram depois. E peguei aí essa evolução também nessa parte de telecom, né? Desde redes mais antigas, né? Não peguei o Cirandão, como eu lembrei agora, o Cirandão, que era antes da Rempac aí, que aí é década de 80, finalzinho da década de 80, eu já não cheguei a pegar isso. Mas... Tá entregando muito, Sandro, tá entregando muita idade. Já. Não, mas já falei, eu sou de 75, não tenho vergonha, não. Tamo aí. Mas você tá bem, povo, tá bem. Você não tá. Tem uma galera aí que anda meio destruída, né? Mas você tá tranquilo com a idade. Mais ou menos. Boa. Pô, Sam, bacana. Enfim, eu queria ver contigo aqui também, né? Te ver que, pô, falando um pouco de o que você já fez, tal, né? A sua carreira, como é que você entrou, né, nessa parte aí, inteligência. E os seus projetos atuais, sabe? O que você tá
que você está vislumbrando assim, como pessoa, como carreira, né? Tá bom. Tudo que você tem de projeto para de hoje. Eu acho que quando você fala em projeto pessoal, não tem jeito de não falar em família, né? Assim, tenho dois filhos, um de 11 e outro está fazendo 9 daqui a um mês. Projeto pessoal número um sempre é. Sou casado também junto há 23 anos, casado há 18 anos. Amanhã eu faço 18 anos de casado, inclusive um beijo para minha esposa. Espero que assista e trabalhe com a gente também na PUR. Cuido da área de comunicação, Alessandra. Cara, eu sou um cara muito família, assim, eu gosto de estar muito próximo, não só dos meus filhos, da minha esposa, mas também dos meus pais, já estão mais idosos, né? Precisando de um apoio mais próximo. Tenho irmãos também que moram perto, então eu acho isso muito bacana. A empresa me toma um tempo gigantesco, né? Então eu tento, na medida do possível, delegar o que é possível delegar, mas eu tenho muitas responsabilidades, né? Como CEO da empresa, e também eu sou o presidente do board também da empresa. A empresa virou SA em 2019, então a gente tem um board, então tem as reuniões de board, tem toda a parte estratégica. Eu tento me envolver não na questão tanto operacional, para isso a gente tem o Maurício Paranhos, né, que é o nosso diretor de operações, tem toda uma equipe que é responsável pelas partes de entrega. Eu me envolvo menos nisso, mas eu me envolvo muito na questão da direção, né, da estratégia, né, trabalhar para onde a empresa está indo. Então, a gente está trabalhando na internacionalização, desenvolvimento de novos produtos que vem aí em breve, né, alguns, inclusive, ligados aí ao trabalho que você tem feito na empresa, o senhor. Esse tipo de envolvimento é um envolvimento importante, está sempre ligado de uma forma ou outra no mercado. Eu também tenho uma... Gosto muito de participar de conferência, palestrar, dar workshop. Geralmente as conferências que eu, apesar de ter ido muito para a DEF, com Black Hat, RSA, já faz pelo menos uns 5 anos que eu não vou nessas, e a gente focou muito nas conferências que estão ligadas à linha de inteligência cibernética, estão ligadas à linha de resposta a incidentes, etc. Né? Então, inclusive, não citei, mas a gente vai ser patrocinador diamante agora do evento do Fórum de CISCs, que é organizado pelo CERT-BR, né? Como eu mencionei, tivemos lá no First, né, patrocinando também o evento First. Então, esses eventos todos, geralmente, eu vou. Às vezes, algumas pessoas da Pura também. No ano retrasado, foi o Marco Homer, né, que é coordenador da nossa área de reportes, fazer uma palestra TLP Amber, né, uma palestra, um assunto bem sensível, que não pode ser divulgado, sobre uma identificação que a gente fez de um ator super popular, que depois acabou sendo, inclusive, preso fora do Brasil, mas a Pura foi uma das primeiras empresas, se não a primeira empresa que fez essa identificação de atribuição, né, desse ator. Irado. E a gente também tem esse relacionamento de troca de informações, de information sharing, né, não só com clientes, obviamente, mas também com o mercado de uma forma aberta e com instituições do mundo inteiro. Então isso ocupa um tempo legal, não dá para manter um blog pessoal. É difícil. Não, realmente, né? São projetos atuais aí que vão tomando seu tempo, não tem como. Uma coisa que eu vejo muito bacana, que você tem muito disso, né, Sandra, apoiando vários eventos aí, participando, apoiando, é que tem um pouco da veia da parte de segurança e tem um pouco também a ver quando a gente fala de inteligência cibernética, que é a cooperação, né? Ou seja, com a comunidade ou uma comunidade específica, né? Sim. E eu vejo que você sempre foi, né, inteirado. O Sandro fala que não tem muito tempo, né, mas quem conhece vê que ele manda mensagem 1 da manhã, daqui a pouco tem uma mensagem 4 da manhã, eu não sei que horas que ele dorme, acho que ele cochila 1 horinha e depois acorda, trabalha um pouco, cochila outra horinha. É meio estranho. Segredo aí. Não tem segredo não, isso é só falta de ritmo de sono mesmo. Mas todo mundo que trabalha comigo sabe que eu sou assim, eu tento me controlar no sentido de, por exemplo, mandar coisas assíncronas, né? E-mail programado para outro dia, de manhã, não mandar WhatsApp de madrugada, esse tipo de coisa, tento me controlar na medida do possível. Mas eu acho que é uma coisa meio que natural do trabalho, às vezes a gente dá uma atropelada aí, né? Boa. É bacana, eu vejo que você está sempre muito, muito nesse meio, né? Tipo, na comunidade, sharing. Eu acho que o sharing é a palavra perfeita, né? Independente se é para a comunidade específica ou no geral. E vejo que a Pura, ela entra muito. E o perfil é mais evento técnico, né? Eu vejo que você está, pô, B-Sides, né? Enfim, tá, tem o BR-Recon que vai rolar agora, né? A própria Black Box que a gente faz. Então, sim, você está sempre envolvido aqui. Eu acho bem bacana. Por que você tenta manter essa proximidade com a galera técnica? Se for ver, o pessoal geralmente prefere, vamos focar só em diretor, gerente, mas não, né? Você, né, como board, focam muito na galera técnica. Eu acho bem legal isso, em apoiar.
Eu acho que na prática, né, assim, como a gente sabe como o dia a dia funciona, a gente sabe que a gente tem muitos tópicos, né, que a gente pode trazer para essas conferências, setores que são muito relevantes. Infelizmente, nem todo ambiente a gente consegue falar todo tipo de assunto. Você pode imaginar, Nelson, agora que você trabalha na empresa, sabe mais ainda, né? A gente tem acesso a muita coisa interessante que a gente não pode, infelizmente, falar de forma totalmente aberta em conferências, né, mais tradicionais. Mas, por outro lado, do ponto de vista de técnico versus gestão, eu acho que o importante é você tentar diminuir esse gap sempre, né? Se você fala com um nível de gestão, tentar ser relativamente técnico a ponto de não ficar uma coisa, né, uma coisa totalmente caricata e não representativa da realidade. E também, quando você fala no técnico, você tentar puxar a veia de negócio, a utilidade disso, né? Por exemplo, você vai falar de inteligência cibernética, você não fala só do bit do byte, da nova vulnerabilidade de OpenSSH, que saiu um exploit, que ele não não pode ser executado, porque você precisa ter um outro exploit para ter algum tipo de leak de memória, para ter o endereço certo para você colocar dentro do código. Não, se você falar disso para um gestor, você vai estar falando água, né? Você precisa trazer e falar assim: olha, o OpenSSH é utilizado pelas soluções tais e tais, o seu SAP, serviço tem isso aí, e é uma vulnerabilidade com um score, né? Tal, né? Você vê com score tal, de que cidade, já tem exploit disponível, por mais que não seja funcional, é viável que possa, né, ter exploração, tá lá. Então, assim, você trazer essa realidade de um lado para o outro é só se você está nos dois lados, né? Não adianta você tentar interpretar um lado contra o outro. Agora, é óbvio, de novo, né, que todo mundo tem limitação, empresas e pessoas, né, pessoas físicas e jurídicas têm suas limitações, mas a gente sempre está aprendendo, se adaptando, conversando. Eu acho que com transparência, seriedade, né, e ética, a gente consegue ir conquistando nosso espaço e ajudando sempre que for possível e derem abertura para que a gente possa ajudar, né? Boa. Esse é um ponto que você comentou, acho que é fundamental, né? Uma coisa que eu sempre vi na Pura, não que as outras não tenham, tá? A gente está falando sobre ela agora aqui, Claro. e também não é porque agora estou também, faço parte do time, mas coisa que eu vi sempre que a ética, né? Sempre foi, acho que a base fundamental, e para trabalhar com inteligência, e enfim, né? Você trabalha com polícia, você trabalha com Interpol, você trabalha com polícias internacionais, né? E, enfim, toda essa cadeia que é uma confiança que se é construída com muito tempo, você não pode nem pensar em andar. Pisar um pouquinho fora, né? Você tem que estar sempre junto. E essa relação que foi construída aí, não, nem se fala, né? O tanto que demora para você conseguir essa base toda. Isso acho que é uma questão de estratégia de longo prazo. Você não fugir nunca dos seus princípios, né? Assim, esses princípios, eles vêm de criação, né, das pessoas ali, que você teve, que são a base da empresa, o jeito que elas trabalham. Você já conhece de mercado, então você tem uma noção, e você tentar contratar gente que mantenha também essa mesma base, esse mesmo critério, esse mesmo perfil, né? Ético, sério, né? De compromisso também, que eu acho que a questão de comprometimento também é muito importante, né? Não só com a empresa, mas com os clientes, né? Isso é uma coisa fundamental, né? Tem uma frase que eu não consigo dizer o autor, mas que eu ouvi de algum diretor de algum banco da área de risco, da área de auditoria, da área de segurança, que falou assim: poxa, é complicado contratar esse júnior porque precisa ter 20 anos de experiência. Aí alguém falou: pô, mas júnior de 20 anos, como é que é isso? Aí ele falou: não, é 2 anos de experiência no mercado e 18 anos de uma boa criação em casa. Caramba. É exatamente isso. É difícil e também é um desafio quando você vai crescendo, né? Você contratar e manter uma monitoração em cima disso, mas é sempre importante você ter esses valores, né, bem claros, divulgados tanto para o mercado quanto para a equipe interna. Entendi. Pô, e legal, né? Durante na nossa carreira, a gente sabe, né, que a gente tem diversos temas que acontecem que às vezes chega até a ser meio polêmico, ou enfim, né, que foi uma grande crise ou um grande problema que teve que ser enfrentado, até como profissional. Acho que é importante falar porque as pessoas acham que às vezes a carreira é um mar de rosas, onde você está ali tranquilo
e vai seguindo em frente, né? Mas não, você tem momentos que você tem ali que acaba sendo uma polêmica, um problema muito grande que você tem que resolver. Uhum. Tem algum que você possa falar aí pra gente que você teve que bater de frente? Cara, eu acho que teve um caso bem interessante, que teve várias atuações diferentes minhas, pessoa física e também da própria empresa, que foi na época da vulnerabilidade do Heartbeat, cara. Para quem não sabe, o Heartbeat foi um bug, né? Uma vulnerabilidade do OpenSSL, bem interessante, bem crítica, porque você remotamente conseguia fazer dump de 64K da memória de servidores. Né? Então, nem fazer, imagina você fazer isso em servidor de VPN, servidor de webmail, né? É, na época não tinha muito segundo fator de autenticação, etc. Inclusive, nessa época, se não me engano, tenho certeza, esse foi o post mais acessado do meu blog na época. Eu fiz, assim, na madrugada para outra, um recap em inglês, né, da vulnerabilidade, do advisor que foi lançado pela própria OpenSSL, as informações de patch que saíram, né, os testes que você podia fazer online, os comentários de especialistas, né, inclusive internacionais, tipo o Schneier, análise disso, ferramentas que você podia usar para avaliar se você estava vulnerável ou não, esse tipo de coisa. E, em paralelo, estava comendo o incidente, né, do Procat Blink, porque você vê, é um negócio que você faz remoto, em OpenSSL todo mundo usa, né, assim, SSL é muito utilizado, e com um impacto muito grande, porque detalhe, um exploit funcional, né, assim, você executa, aponta para o IP, se está vulnerável, e detalhe, você pode rodar isso quantas vezes você quiser e não ficava registro nenhum em log, né, assim, não ficava lá no log, na máquina, só se o cara tinha que ter, tipo, uma ferramenta de forense de memória, que é um negócio que ninguém tinha em 2014, em real time, ou pelo menos olhar isso depois para saber, poxa, tem umas requisições esquisitas, tem umas execuções aqui de uns binários que não deveria estar fazendo isso, que estão dando dump aqui estranho, umas chamadas estranhas, não era o caso. Então, a gente está falando em 2014, né, se não me engano, é isso mesmo. Abril de 2014, então tem 10 anos, acho que foi um... Eu lembro com muito carinho, porque foi muito trabalho, mas eu consegui somar, digamos assim, né? Ainda tinha um blog ativo, consegui contribuir muito com a comunidade internacional, até eu fui citado na época no blog do... Meu Deus do céu, deixa eu lembrar, o cara que era do Washington Post, Brian Krebs, ele citou, assim, tipo, na manhã seguinte, ele, ó, o Sandro Surfest e tal, que tem esse blog aqui, fez um resumão, aí eu tive um acesso absurdo, um recorde de acesso no meu blog, fiquei todo feliz, mas ao mesmo tempo eu estava trabalhando ativamente incidentes, né, desse tipo, é uma coisa que, na verdade, acontece com certa frequência, né, a gente fala de coisas publicamente, mas falando de forma genérica, e para clientes ativos, você está trabalhando em resolver aquele pepino, aquela urgência, aquele incêndio, né, específico. Então, acho que o Heartbleed foi um caso interessante, que a empresa era recente, né? Ela tinha menos de 2 anos, provavelmente, nessa época aí, 2 anos recém-completados, e foi a gente conseguiu fazer trabalhos bem interessantes aí nesse sentido. E você falou uma coisa... Heartbleed, né? Falei Heartbleed. Né? Eu foi interessante porque o Security Cast começou há 10 anos atrás, e a gente estava buscando o primeiro nome, o primeiro tema do primeiro Security Cast. Se você olhar, o nosso primeiro tema foi o Heartbleed, que tinha acabado de sair. E sensacional. Aí, Roberto Tux, Giovanni Zanol, eu e Gilberto Sodré Martinelli fizemos o primeiro Security Cast online, né? Que era o webcast que estava se iniciando na época. 10 anos. Foi um negócio realmente, né, assim, marcante, né? Inclusive foi a primeira vulnerabilidade com logomarca, né? Sim. Antigamente não tinha esse negócio de vulnerabilidade ter um nome bonito, né? Até com design. Lá, o coraçãozinho sangrando e tal. E toda uma explicação por trás, então eles fizeram um marketing. Depois virou meio popular isso aí, de vez em quando sai uma ou outra. Mas é isso, né? A gente não tá falando de 30 anos atrás, mas tá falando de 10 anos atrás. Aí, né? Bom. Não, realmente passou rápido, verdade. É realmente uma parada diferenciada aí que você tava ali fazendo e tal. É. Pô, bem bacana, Sandro. Enfim, além dessa parte assim de polêmica e tal, né, que a gente, enfim, né, de coisas marcantes no trabalho, eu acho que a gente tem sempre um item fundamental, né? Eu lembro que, para mim, um momento muito especial foi no... Eu esqueci agora, do primeiro ransomware lá aqui. Eu sempre falo dele e agora esqueci o nome. Que marcou muito há 8 anos atrás também. Cara, depois eu lembro aqui. Tá. Ele marcou bastante porque foi exatamente um trabalho que eu fiz, né, em tempo real junto com um time que a gente tinha, né, de resposta a incidente, né, um time que a gente teve, começou na madrugada, a gente conseguiu vários samples, né, e isso realmente
faz um diferencial, né? Que marca, né? Acaba sendo até, de certa forma, um momento talvez de virada até de chave no nosso profissional. Né? Sim. Bom, fazendo aqui, né? Querendo saber um pouquinho e qual que é o planejamento do Sandro assim para o futuro, sabe? Tanto profissional, enfim, pessoal também. O que, que você tem? Cara, eu como eu falei para você já aqui dessa própria entrevista, né? É, no Secretcast aqui agora há pouco. Eu não me sinto, não espalhe isso, senão o pessoal não vai querer pagar. Mas eu não me sinto que eu estou trabalhando. Né? Assim, eu faço o que eu gosto há mais de 30 anos. E para mim é um trabalho e um hobby, né? Assim, é uma coisa. Eu gosto de resolver problemas, né? Eu acho que esse é o perfil. Então, os problemas, sempre vão existir nossos problemas, eu vou estar aqui para ajudar a resolver. É de uma forma ou de outra, né? Assim, acho que isso aí não acaba, isso não se encerra nunca, né? Porque hoje em dia a questão dos negócios, né, está muito pendurada na questão tecnológica. A gente tem um skill que a gente desenvolveu, né, como pessoa física, como empresa, que é útil para ajudar a resolver esses problemas de negócio, né, que estão relacionados ao risco cibernético. Você vê relatórios como relatórios grandes, né, globais, não só os que eu já citei aqui, mas o próprio Fórum Econômico Mundial, etc. Você vê que o risco de ataques de cyber security, de fraudes online e tal, eles estão nos top 5 sempre, né, de preocupações do mundo inteiro. Então é um problema global, sempre em movimento e sempre relevante, né, e muito difícil de atacar, né, muito difícil de atacar, especialmente do nosso lado, né? O seu lado, o seu é mais fácil, é o lado ofensivo. O lado nosso, mais tradicional aqui do meu perfil profissional, aquela de resposta à incidência, forense, quer dizer, você é, na verdade, um telhado de vidro, né? É muito mais difícil ser telhado de vidro do que pedra. Não tem nenhuma empresa pequena para média, que não seja minúscula, que não tenha uma exposição grande a fraude, ataque, a golpe, e que você precisa estar atento. Então, é muito difícil você estar à frente. É uma guerra realmente assimétrica por vários motivos, né? Assim, vale a pena citar um que eu gosto muito de falar, que é que dentro dessa simetria ainda tem a questão do interesse financeiro dos caras que fazem ataques. Você citou o ransomware aí, né? Então, poxa, o dinheiro que dá, né? Todo o ecossistema que alimenta aí os grupos de ransomware, desde o cara que consegue o primeiro acesso, o cara que vende esse acesso, o cara que instala ali o ransomware, faz o vazamento, o que faz hoje em dia data mining desses dados para atingir mais clientes no final, né? E mais clientes deles, né? Estou citando aqui o termo que eles mesmos usam, né? Vítimas aí que podem pagar ou não o teste não solicitado que eles fizeram, então eles vazam os dados e tal. Todo esse mundo é do lado de quem precisa proteger, detectar, entender, é um desafio gigantesco, né? Então, acho que isso não vai acabar nunca. Verdade, desafio gigantesco. E antes da gente seguir ali para a última pergunta, assim, tem uma pergunta para falar do Sandro mesmo, perguntar do Sandro. O que o Sandro faz quando ele não está, né, nessa correria aí, mesmo não sendo hobby? O Sandro tem um hobby, com certeza, né? O que você faz, cara, no final de semana, aquele momento de você relaxar, lazer, que você tem que... Esse final de semana, por exemplo, posso citar aqui o exemplo. Joguei bola com meus meninos, joguei tênis com eles também. Eu gosto também, eu já faz pouco tempo que eu jogo, mas é coisa mais recente, mais de velho mesmo, eu jogo golfe também. Então, sempre que eu viajo para fora e tal, eu tento jogar golfe em alguns lugares. Sei que tem mais gente da área de segurança aí. Abraço pro Rafael Silva aí da Nobifor, que recém começou. Pedro Bueno, que mora em New Jersey, aí, que é brasileiro também, foi muito tempo do Suns. Handler do Suns, que eu sei que também joga, e outros aí, já ficando velho, aí, tipo assim, entende, já o ombro já começou a doer, mas você precisa achar um outro negócio e tal. Mas eu passo muito tempo com família, assim, hobby, eu sempre tô, assim, hoje mesmo, cedinho, caminhei com a minha mulher, a gente sempre, com a minha esposa, né, caminha junto e tal, então tá muito ligado a isso. Eu toco piano, não sou um exímio músico, mas sempre gostei, de tocar, tem piano em casa e tal. Meu menino mais novo também tá tocando, fazendo aula, já tá melhor que eu, já me ultrapassou em 6 meses de aula. Já botou no bolso. Botou, mas faz parte da vida, então a gente dá aquela arranhadinha, é bom para desestressar também, essa questão
de música, né? E gosto de jogar xadrez de vez em quando também. É isso. Pô, maravilha. Sandro, antes da gente fechar aqui, então, eu queria saber assim, qual o dia que você dá para a galera que está começando, né, na carreira ou que às vezes está um pouco desiludido, né? Tem aquela paixão, mas fala assim, cara, sei lá, segurança não é minha vida, não sei se realmente é o tecnologia no geral, não precisa ser segurança específica. Deixa aquela dica de ouro, assim, a dica de ouro do Sandro para se recriar, né, todo dia, se recriar de tempo em tempo. Eu acho, eu vou dar uma dica meio cruel aqui, que talvez impacte algumas pessoas. Eu acho que se você não tem um perfil autodidata, você vai sofrer um pouco mais do que os outros na área de tecnologia como um todo. E segurança nem se fala. Porque pouca coisa que você encontra está completamente explicada para você ter tido um curso antes, uma certificação antes. Então você tem que ter um certo jogo de cintura em aprender. E hoje em dia você tem. Não só o Google, mas você tem o ChatGPT e sei lá o que mais para te ajudar, né? Mas você precisa ter um perfil de querer aprender sozinho. E também não ter medo de perguntar, porque uma coisa anda com a outra. O cara que é 100% autodidata e é muito bom nisso, ele não precisa perguntar para ninguém, mas esse cara não existe. Um Exato. bom networking técnico, ele é formado por, cara, qual que é o ponteiro aqui para eu entender isso aqui? Nem que seja num grupo de WhatsApp que você participe. E o cara fala para lá, e você tem essa capacidade de buscar, de tentar entender, etc. Não espere que nenhum treinamento, certificação, ou até mesmo curso de graduação ou pós-graduação, vai te deixar preparado para você trabalhar numa grande empresa e resolver os problemas de segurança dessa grande empresa. Não existe isso. Você vai estar aprendendo todos os dias com os problemas que existem, interagindo com as pessoas e sendo humilde em assumir que não entende parte, mas que vai se esforçar para. E aí você vai montando. Digamos, a sua carreira e onde você resolve mais problemas com mais facilidade. Então, você tem essa abertura e esse know-how, né, esse conhecimento. Que tem algumas áreas que realmente assim, são diferentes, né? Assim, poxa, você pode fazer um treinamento, você não vai achar tantas coisas diferentes naquela profissão do que você teve no seu treinamento, na sua certificação, na sua formação. Não é o caso de tecnologia e não é o caso de segurança em absoluto. Então, é um desafio que eu deixo aí para quem tá querendo encenar a área, assim, poxa, e essa é uma praia que é minha, né? Quer dizer, eu tenho esse perfil, eu tenho vontade de desenvolver esse perfil? Tenho. Então segue que vai dar certo. A área é muito grande para não ter nenhum beco para você achar, entendeu? Hoje em dia você tem muito, conscientização, já citei aqui segurança de aplicação, segurança de desenvolvimento, segurança ofensiva, segurança de nuvem hoje em dia, forense computacional, resposta a incidentes, cara, é tanta coisa que não dá nem para citar, mas eu diria que tem. Não sei se vocês já viram aqueles gráficos que tem, né? Do que é segurança, né? Você assusta, você olha assim, fala, eu preciso de uma televisão de 80 polegadas para poder ver com fonte 10 cada quadradinho. Então, o mundo tem muita demanda por bons profissionais, então você precisa ser motivado, ter uma capacidade de. Um jogo de cintura e uma capacidade de ser autodidata. Relativa e vontade de aprender e perguntar e não ter vergonha disso, né? Saber que você está começando tem que perguntar mesmo e os velhos estão aqui para ajudar, né? Assim, É, pelo menos dizendo é que eu gosto, né? sei inclusive que o senhor está fazendo um programa de mentoria aí, então aproveitem isso, não só ele, mas com grandes profissionais de mercado, façam mentorias com grandes profissionais de mercado que têm essa experiência prévia e vão em frente, né? Boa. Muito bom, cara. É, eu acho que nesse resumo aí, a frase da Offensive Security, né, empresa lá de certificações super conhecida, que é o try harder, né? Tipo assim, acho que essa é a frase que você tem que pensar, né? Segurança, ainda mais segurança ofensiva é isso, mas acho que na carreira de segurança é try harder sempre, né? Eu acho que também uma coisa importante, assim, não tenta logo no começo, na verdade isso não é bom hora nenhuma, mas tentar ficar se comparando, entendeu? Tipo assim, ah, não, porque o fulano tem mais certificações, o fulano já conseguiu um estágio, né? Não, não, cara, você é o único, e se você tentar suficientemente harder, como o próprio Alcione falou, de forma mais intensiva, você vai sair do outro lado, cara. Você vai porque o mercado tem demanda por quem tem interesse. Se você tem interesse, você vai dedicar seu tempo. Se você vai dedicar seu tempo, você vai aprender. Se você vai aprender, você vai ter um diferencial para no próximo projeto estar tá entregando alguma coisa diferente. Então, assim, não acha que você vai saber fazendo, né? Ninguém nasce sabendo, ninguém vai para o mercado no primeiro momento sabendo, mas você precisa ter
uma consciência de que você vai bater a cabeça na parede várias vezes, vai precisar ou tentar aprender sozinho ou buscar conhecimento e tentar ir aprofundando onde você está querendo se desenvolver. E aí sim é o momento de você falar, poxa, essa certificação para mim aqui faz sentido. Talvez não seja o contrário que nem o pessoal faz. Eu quero ter uma certificação para começar na área de segurança. Não. Começa, bate a cabeça, entende um pouco como é que funciona, entende os desafios e depois vai buscar qual que é o seu caminho, né, ideal. Perfeito. Pô, Sandro, primeiramente aqui te agradecer bastante pelo teu tempo, né, tua disponibilidade. A gente estava, como você falou, a gente estava começando mais cedo, você teve um dia cheio de reunião, né, e trabalho, esticou um pouco da noite aí, até tirando um pouco perto da família, mas obrigado por você estar aqui e passar um pouquinho de quem é o Sandro, né, o que, que ele fez. Eu acho que isso é muito bacana para incentivar a galera a falar, pô, é o que você falou, né, a gente não se compara, mas com certeza a gente fala, cara, eu quero fazer algo igual ele fez, eu quero tentar algo e quero chegar em algum lugar, quero construir o meu caminho, né, e a gente precisa ter exemplos como você para que isso aconteça, né? Então, obrigado por ter falado aqui com a gente, de verdade. Eu agradeço muito o teu tempo aí, o seu muito interesse, e o tempo de todo mundo que está me escutando aqui. Fico à disposição, né? Estou lá no Twitter, @sufest, estou lá no LinkedIn, só botar meu nome. E é isso, né? Assim, eu, precisando de qualquer coisa, achando que eu posso ajudar de uma forma ou de outra, estou à disposição sempre. Maravilha. Vou deixar aqui os links aqui embaixo, como sempre, né? Um dos links que a gente vai deixar aqui na descrição do nosso tanto podcast como SecurityCast vai ser sempre o nosso link aí para apoiar, para que você se torne SecurityCast membro, porque você vai ter acesso anteriormente a todos, né, do que esses, com esses vídeos, essas personalidades aqui, como o Sandro, que a gente está trazendo sempre. Então, se puder assinar e nos apoiar, a gente sempre fica muito grato, né, pelo apoio. Lembrando também a todos aí que a gente tem a nossa página, né, que é o securitycast.com.br. Vocês têm o nosso canal aqui no YouTube, vocês conhecem, e o maior grupo de segurança da informação com discussão em língua portuguesa, lá que é no Telegram. Né? Então, é o t.me/seccastoficial. Esses links também vocês encontram aqui embaixo. Nosso podcast está em todas as plataformas, tá? Você vai nos encontrar Spotify, Apple Podcast, Google, Tonin e todos os outros aí. Agradeço demais a todos pela participação, pelos comentários que vocês sempre estão fazendo aqui. Muito obrigado mesmo. E até a próxima, Sandro. Valeu. Valeu, um abraço. Mais. Ten. SecurityCast. We broadcast security. Welcome to the security.